E aí, galerinha do meu canal, nesse vídeo eu vou jogar aqui 99 noites na floresta. Deixa eu ver o negócio aqui, tá? Notificações. É nada. Tá, ó, eu quero antes mostrar meu amigo aqui, Natalino. Aquele skin dele. Gostaram? Tá, agora vamos lá. Jogar 99 dores na coluna. Tá. Ó. Eu não tenho muito o que falar porque esse é o último vídeo do dia que eu tô fazendo ele. Amanhã vai ter mais vídeos. Que será só um vídeo por... Vai ter um vídeo por dia. Tá bom? O horário não saberei que horário eu tocarei ainda. E já que a semana 1 é os elfos. Aí o dia parava. Eles precisavam de ajuda. Deixa eu ver a cena aqui, vamos ver. Ai, que bonitinho. Não liga nisso, tá? É um bug. O seu realmente atrapalhava, hein? Os elfos precisam de ajuda. Eu acho que o jogo vai ser mais baseado em ajuda pros elfos. Tá. Esse ano, bati só com o direito ante um dia. Tá, ó. Não sei. Ó. Ó. Tem um negócio pra vocês. O vídeo pode estar um pouco demorado, mas esse é o jogo. Antes de eu acender a fogueira, eu vou descobrir esse saco aí do Papai Noel. Oh, Feliz Natal, você é o novo Papai Noel, porque eu sou o Papai Noel. Tá, deixa eu ver. Vamos ter seca. Ah, mentira, que eu posso comprar uma moeda. Ou pegar uma moeda. Eu conheço que eu tô com muita moeda. Esse aqui é pra ir com tudo. Esse daqui deve ser pra ir rápido. Esse daqui deve pra subir coisas. E esse daqui é pra não sei pra que. Ah, diz da house. Cada uma pra um carinha. Ah, se lembra da cutscene? Aliás, já tem um, ó. Foz na neve. Deve ter outros por aqui. Vamos tá, vamos iniciar o jogo. Ai, que bonitinho fazer até... Ah, não. Mentira, velho. Que bonitinho. Nossa, eu tô fumaça hoje. Tô neve. Tá, não. Pronto. Tô. Tá. Vamos acender a fogueira. Tá, gente? Esse é o primeiro elfo. Ah, não tá preso não. Mas deve ter outros por aí ainda. Despertar só esse bicho aqui. Quase. Ai, não. Fugir esse lobo que tava me atrapalhando. Tá. Essa aqui é a moedinha, já tem uns 5. Cada um é mais... Custa mais que o outro.
Já consegui um machado bom. Vamos... Aqui, esse cenário deve ter coisas boas. Cadê a entrada? Tá quase extinta. Não é do meu problema. Eu subo aqui. Ai, que bom. Bom, vai que vem um tanque de gasolina, né? Meu, meu. Ai. Cadê? Eu tinha fogo, né? Ai, eu tinha. Olha quem é que acha que é o servinho do Papai Noel. Vem cá. Vem pra cima. Toma. Tá, vou tratar aqui. Vou fazer com isso? Nada. Qual é a nossa primeira missão? Explorar mais. Não. Tá vendo essas árvores? Pera. Essa árvore aqui é maior. Vamos testar se ela tropa mais de madeira. Não, mesma quantidade. Só mesmo pra deixar mais bonito. Tá. É pra cá, pra triturador. Vou construir o mapa. Não, porque não tô sem saber, eu tô. Tá, olha aí, ó, que lindo. Levinha, que lindo. Tá. Eu sou. Eu tô vendo algo. Ah, são árvores que. Pera. Você deu uma árvore comum. Certo? É. Ah, não, isso aqui é do meu irmão, viu? Olha, gente. Olá. Que isso? Presente. Ah, aí, passar pelo presente. Oh, muito obrigado. Qual será o próximo presente? Meu Deus, vai explodir! Au! Olha que munição. Cara, se não é esse negócio aqui, eu consegui. Natal, açúcar de chocolate. Eu gostei. Vai explodir. Rapaz, esse é o presente que eu tava precisando. Os caras adivinham, hein? Parece que tem mais coisas pra cá, só que não posso ir. É mais coisa mesmo. Daqui eu tá fogueira. Vou dizer uma coisa, nova missão, viu, gente? Peitar a fogueira. Ai, aqui tem mais um daquele negócio lá de galão. Que bom, eu tô vendo que eu vou ver, mas... Ah, tá, beleza. Aqui, pegou. Pula por cima. Tá. Só tem um servo, né? Beleza. Tava tudo no triturador. Por fogo. Aí explodiu o mapa. Tá vendo o próximo? Aí! Gente, eu vou fazer o seguinte. Eu vou comer e vou pegar essas moedinhas. Cara, eu preciso de um revólver agora. Você acha que isso tudo de bala vai servir pra nada? Aí você viu um revólver se eu tiver. Ali, ó, tem. Cara, eu preciso realmente de um revólver. Tá, ali tem um parquinho. Ai, mentira, que tem os lobos. Eu ganhei ataque, sabe aqueles lá dos
do jogo lá. Que ainda. Como eu sou cozinheiro, não posso usar isso por acaso. Tá, vou. Tá. Talvez eu volte. Ai, verdade, tô com. E eu vou precisar de matar um coelhinho, além do pé, pra comida. Então. Gente, eu vou encerrar o vídeo por hoje, por causa já deu 10 minutos. Não, que eu nem percebi. Mas olha, eu vou mostrar tudo que eu tenho. Ah, tinha comida. Tá. Ainda. Sou classe fazia tudo disso. Acabei de receber esse caso, vamos ver. O talinho é esse. O set. A estrelinha e isso, esses são os itens do talinho que eu recebi. Vamos agora procurar o cervo, sabe? É verde! Vamos escutar um barulho. Vou deixar o som alto. Eu espero que vocês me escutem. Cara, se eu puder. Ai, ó. O elfo que tá debaixo de neve. Cara. Ah, ó. Correto, assim. Não tá Aqui, ó. Tá vendo? Enquanto isso daqui. No ar, eu acho que eu encontro de novo aqui na estrutura. Tá aqui não colocar o passeio. Oxi. Ali. Ah, não. Eu tô com aquele morcegão. Tá fora, morcegão. Cara, eu ia utilizar esse micro-ondas. Mas pra que usar se eu nem mais tem cama de boa? Já jogar, eu vou. Tá naquele troço lá que eu queria entrar. Eu não tô buscando chocolates. Eu vou te matá-los. Matá-los. Cadê essa casa agora? Ah, dentro do morcegão você mata? Ó. Ano novo, os anos novos. Eita, pega, os mijafos estavam me esperando. Os caras estavam me esperando. Cara, se eu pegar um revólver, eu tivesse meu. Também, como não vou jogar mais elas, não vou fazer um negócio. Tem eu acho que era 10 que eu tinha. Vai 5, 20. Eu vou ocupar a escada, eu vou salvar um elfo. Eu lembro que o elfo foi pra lá. Ali, ó, o elfo. A escada, ela não pode ser colocada ali nessa árvore, ó. Ano novos. Pera ainda. Não se coloque, porque eu te ajudarei. Pode ser. Ai! Mentira. Você vai ver esse presente. Ai, que coisa gostoso. Doce, só gostoso. Nossa, cara. Gente, que isso? Gente, que isso? Ah, não. Isso daqui é bala. Ele lança bala infinita. Ai, meu Deus. Oh, eu amei.
Feliz Natal. Adeus. Ah, dê like e se inscreve. Falou, e esse é o meu maior vídeo. Falou.